Oi, meus amores! Tudo bom com vocês? O vídeo de hoje eu vou arrumar uma slime. Eu vou ensinar pra vocês. Se o seu slime estiver dura, se ela quebra, ou o clique dela não tá muito alto, eu vou ensinar vocês a como recuperar ela e ela ficar muito boa. Bom, gente, essa daqui tá no pote da Quimeleca, mas a minha Quimeleca tá guardada, essa daqui eu que fiz mesmo. Ó, pode perceber que ela tá até esticada, mas ó, tipo, ela quebra muito. O clique dela, ó, ela não faz. Então, hoje eu vou arrumar ela junto com vocês. Ó, gente, tá vendo? Pode perceber que ela tá meio dura, tá vendo? Mas assim, de esticar, ela tá mais ou menos. Mas o clique, que é o mais importante da slime, ela não tá fazendo. Bolha ela não faz, porque ó, pra esticar ela, pra fazer a bolha, ó, ela quebra. Viu? Então eu vou arrumar ela. Gente, eu fiz essa slime com cola e água boricada. Só, não usei espuma nem nada. Se vocês querem que eu faça um vídeo de slime, coloca aqui nos comentários, tá? Eu ensinando a fazer. Então, gente, essa daqui é uma slime que eu fiz cinza. Era pra ela ficar preta, mas ela só ficou cinza e tudo mais. Gente, também vocês podem colocar essência na slime, mas então bora pro vídeo. Bom, pessoal, pra arrumar essa slime, primeiro deixa eu posicionar a câmera. Gente, não vai mostrar meu pescoço, tá? Porque ele vai ficar pra cima, mas é só pra mostrar mesmo a slime. Bom, gente, pra isso eu vou utilizar... Eu comprei algumas essências na loja de papelaria. Ó, eu comprei essas 3 essências. De cupcake, de baunilha, gente, tá aqui tudo em inglês, porque comprei lá nos Estados Unidos. E uma de chocolate, pode ver aqui, tá bom? Cupcake, baunilha e chocolate. Então, pessoal, eu vou usar ó, depois, talvez, algumas essências. Eu vou usar, se tiver ainda, eu vou querer usar de baunilha, porque eu uso muita essência na slime, tá? Então, pode ser qualquer marca de essência. Também vou usar creme hidratante, tem que ser creme corporal. Pessoal, eu tô comprando esse da Sense, da Jequiti, tá? Não tô patrocinando ninguém. Só é creme mesmo que eu uso bastante. Então, vamos lá. Primeiro, pessoal, eu vou arrumar pra vocês. Bom, gente, agora eu arrumei aqui um jeito que vocês podem ver melhor a slime. Deixa ela assim, pessoal, um pouco aberta. E vou colocar um pouquinho do creme hidratante, pessoal. É uma dessas consciências que você tem que ser colocando devagar. Ó, esse tanto. E mexe bem, gente, mexe bem. Eu já vou pegar esse pouquinho que caiu. Você vai perceber que ela vai ficar meio grudenta na mão. Ela vai ficar, pessoal, tá? É completamente normal que ela vai ficar. Eu tô mexendo com a mão, tá? Mas você pode mexer com colher, tá? Pode perceber, gente, que o creme deixa ela fluffy e esticar mais. Então, por isso que eu gosto bastante de colocar creme hidratante nas slimes. Eu vou mexer bem e já volto. Bom, gente, eu tô aqui mexendo ainda, tá vendo? Ela já tá ficando muito melhor. Ó, lembra que antes eu puxava forte? Ela ainda quebra um pouco, mas não quebra igual antes. Tá vendo? Ela ainda demora um pouco. Mas, pessoal, vocês têm que colocar em pouquinho, porque senão ela pode ficar muito fluffy. E deixar ela muito fluffy, fica horrível sua slime. Porque ela fica esticando até demais. Fica caindo somente, você coloca ela tão fluffy. Então, eu vou colocar um pouquinho mais de creme hidratante. Tá? Vou colocar um pouco mais dessa consequência aqui, ó. Você coloca e mexe, pessoal, tá vendo? Esse tanto. Agora eu vou fazer de um jeito diferente pra não tentar derrubar aqui na minha estante. Porque eu não tô afim depois de ter que lavar mesmo. Bom, gente, agora não sujou aqui. Ah, não, sujou. Oh, peguei de nada. Meu Deus do céu, gente, minha slime caiu. Pessoal, ela pegou um pouco de cabelo, mas eu já tirei. Agora eu vou começar a mexer de novo nela, tá?
pode perceber já, gente, que ela já vai mudar bastante a consciência, né? Consistência, na verdade. Tá vendo, gente, como ela fica muito boa? Pessoal, lembrando de um aviso, vai colocando de pouquinho em pouquinho. Uma vez, eu tava querendo fazer um slime, eu coloquei muito ativador e não dá certo. Então, se vocês querem que eu ensine pra ficar bem legal o seu slime dessa consciência, que olha, que não usei espuma de barbear. Gente, espuma de barbear é muito cara, muito cara, muito cara, muito cara, muito cara. Então, eu prefiro fazer slime sem espuma e ela fica com uma consciência muito boa. Então vocês colocam aqui nos comentários, muitas pessoas. Se tiverem apenas 3 comentários escritos: Fê, faz slime, eu faço, tá? Então vamos continuar para o processo. Bom, gente, agora eu já mudei de posição da câmera e essa slime já tá muito melhor também, mas ela ainda tá um pouco quebradiça. Então a gente ainda vou colocar mais um pouco, mas dessa vez... Ai, desculpa, gente, desculpa mesmo. É que eu já tô gravando sem produção, tá? Gente, agora eu coloquei bastante menos do que todos, sério. Por que eu coloquei menos que todos? Porque ela já tá muito fluffy. Eu não quero deixar muito líquida. Então eu tô colocando em pouquinho, aí eu mexo em pouquinho. Pessoal, pra mexer ela melhor, você faz desse jeito que eu tô fazendo. Ó, pessoal, eu vou tirar um cabelo, porque é horrível ter uma slime com cabelo, pelo menos eu acho. Ó, você vai esticar, gente, pegar aqui e abaixar, ó. Esticar e abaixar um pouco. Velho, você pega, dobra e puxa. Pega, dobra e puxa. Pode perceber que ela vai ficar cheia de fio, né? Mas isso é muito bom depois de mexer pra fazer o cupcake. Ou você estica, faz o cupcake e pega. Porque assim, ela também mistura bem mais rápido do que ficar mexendo com a mão. Pessoal, agora eu vou colocar um pouquinho da essência e depois eu volto. Gente, agora eu vou colocar a essência. Pra colocar a essência, você precisa ter muita calma. Porque senão você vai ficar muito... Parece cocóleo, gente. É horrível. Então eu vou colocar nela a essência... Pensar. Temos 3 essências. Eu já usei bastante essas aqui de baunilha, porque o cheiro dela... Ó, tá vendo esse liquidinho aqui, ó? Esse líquido que tá aqui embaixo, gente, aqui, ó, é o que tá sobrando de baunilha. Esse aqui é o de chocolate. E o de cupcake, que também tá bem pouquinho. Os que eu mais uso são esses, porque são muito cheirosos. Esse tem um cheiro muito forte, então eu não gosto muito dele. Então sobrou os 2. Eu vou tirar, minha mãe mandou eu escolher. Gente, por que vocês devem estar pensando, ele não tem marca? Porque eu comprei, na verdade eu ganhei uma fábrica de fazer gloss e esse aqui é a essência de gloss. Mas também dá super certo na slime, então eu uso. Eu vou tirar então a minha mãe. Minha mãe mandou eu escolher esse daqui. Mas como eu só tenho mouse, eu escolho esse daqui. Eu vou escolher o de cupcake, então, tá? Se tiver, eu vou usar o de cupcake. Se não tiver, eu não sei o que eu vou fazer da minha vida. Mentira, gente. Aí se não tiver, eu tiro entre o... Vixe, gente, tem nada aqui dentro. Ó, pode perceber, ó, não tá caindo nada. Eu gosto bastante do cheiro dele. Ah, caiu. Precisa cair mais uma gota. Olha, pessoal, eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. Aqui tá vendo, pessoal, as gotas vermelhas, rosa. Bom, pessoal, vocês viram aqui que eu coloquei, né? Então, eu vou colocar pouquinho e depois eu vou mexer. Pouquinho mexer, porque senão ela fica muito olhuda. E ela já fica se você colocar uma gota. Então, imagina colocar várias gotas, né? Vocês podem ver que ela até não quebra mais, olha, gente, ó. Tá vendo? Mas se puxar forte, quebra.
Mas eu ainda vou amar isso, sinceramente. Gente, ela ainda não tá com muita essência, o cheiro. A essência é pra dar cheiro, pra quem não sabe. Mas o de cupcake, ele é muito, muito, muito sem essência. Ai, caraca. Coloquei muito, gente. Olha, coloquei muito de essência de baunilha. Mesmo eu tenha sorteado, eu coloquei porque é de cupcake, ela tinha acabado. Tinha muito pouco. Acho que esse daqui eu vou ter que mexer aqui dentro do pote. Ai, gente, mais uma vez, muitas desculpas. Olha o meu dedo como tá oleoso. Pessoal, esse daqui eu vou ter que mexer com a mão mesmo, porque no pote não dá pra mexer. Olha que ela escorreu na minha mão. Nossa, o cheiro já pegou daqui de longe. Nossa, muito bom. Gente, não dá pra vocês tirarem. Mas tá com um cheiro muito bom de baunilha. Sério, muito bom, muito bom, muito bom. Pode perceber, olha, quando estica, ela fica oleosa. Ela fica oleosa. Olha minha mão oleosa. Mas ela vai sumindo enquanto você for mexendo. Ela some da sua mão. Pode perceber que ela tá fluffy, ó. Muito boa. Mas ainda vou colocar um pouco mais de creme hidratante. Porque eu ainda acho que eu ainda não tenho muito creme hidratante. Nem o clique não tá muito bom. Agora eu vou exagerar bastante no creme hidratante. Mas ela vai dar ponto. Coloquei 2 negócios cheios. Eu não vou colocar mais essência. O cheiro já ficou muito, muito, muito forte. Olha aqui, gente. Olha o creme hidratante. Nossa, gente. Escorreu tudo na minha mão. Acho que agora eu exagerei de verdade. Mas eu vou ficar mexendo, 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 mexendo. Até ela dar um ponto de slime muito boa. Gente, tem um cabelo aqui que eu ainda vou pegar ele. Aqui, eu te peguei, meu querido. Opa. Gente, tirei o cabelo, tá com slime, tá vendo? Depois eu jogo fora. Ah, sujou toda a minha bancada, mas é só depois, né, gente, pegar. Eu nunca passo pano depois que eu termino meu slime na mesa, gente. Porque esse negócio que a gente pode jogar de cola no lixo é uma slime já, né, gente? Porque gruda bastante. Gente, essa textura dela, meu Deus, tá muito boa. Ó, ela tá quebrando, mas tá com uma forma de quebradiça ótima. Podem até perceber que a escada dela já tá indo até mais forte. Ó como ela tá caindo rápido agora, ó. Tá vendo? Isso é por causa do creme hidratante. Mas ela ficou muito top. Que boa, gente. Fazer isso é muito bom. Eu vou fazer um cupcake perfeito pra vocês agora, tá? Só pra encerrar aqui esse vídeo. Ai, pera aí, gente. Quando a gente começa errado, a gente termina errado. Então a gente precisa começar de um jeito certo. Gente, não tô conseguindo fazer certo. Pera, deixa eu pegar. Agora sim, gente. Pera aí! Ai, gente, meu cupcake não quer sair perfeito agora, mas então eu vou ter que fazer com o cupcake mesmo. Porque o cupcake, ele sempre dá certo, né? Pra fazer o cupcake.
Não ficou tão perfeito aqui na parte de cima, né? Mas eu vou fazer de novo, gente. Ó. Gente, foi slime pra tudo, qualquer canto. Ai, meu Deus. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o like, se inscrevam no meu canal se você ainda não for inscrito. Um beijão. Tchau. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de comentar e deixar o like. Tchau, gente.